Fala pessoal, estamos mais no Qual é a Dúvida aqui que eu vou mostrar para vocês, ó, com essa Pop 100. E o que estava acontecendo na máquina? Eu estava se queixando de um barulho nela. E ao abrir ela, verifiquei do lado da embreagem um pequeno desgaste, uma folga no eixo primário. Esse aqui é o eixo primário dela e aqui é o eixo secundário. Como vocês sabem, o secundário é o que vai, ó, para iniciar a tração da roda. Então, nesse momento aqui, a gente começou a analisar e viu que, como vocês estão vendo aqui, o rolamento se desgastou, ó, as esferas. E o barulho começava mais ao acionar a embreagem, ia ter uma tração maior. Ela perdia, né, o descentramento dela, que o rolamento fazia, além de girar, centralizava o eixo primário, a roda, fazendo com que ela viesse ter aquela exatidão na hora de passada de marcha, na execução das marchas. Então nessa situação fez com que o cliente viesse a perceber esse barulho. Ele até veio a primeira vez, a gente abriu, analisei, passei a média orçamental para ele, mas ele no momento ele não achou viável para ele trabalhar nisso, mexer nisso agora. Passou mais alguns dias, ele disse que estava parado, não andou com medo, conseguiu um dinheiro e veio para a gente fazer. Quero que vocês digam aí na sua região também, quanto é que vocês cobram, ou quanto já foi cobrado na sua moto um serviço desse para abrir o motor por completo. Eu estou cobrando entre 250 a 280 a média. Eu não sei quanto vocês cobram aí, fora as peças e a manutenção. Isso a gente faz rapagem, limpeza, e eu dou o orçamento completo geral da moto, analisando os fresados, analisando todos os rolamentos, analisando todas as engrenagens, analisando todos os componentes. A partir do momento que a gente começou a abrir o motor, passando para o cliente, porque aí se tiver alguma anomalia e ele quiser substituir, a gente realiza a substituição, fazendo com que venha a sair perfeitamente esse motor. A princípio vou procurar esse rolamento, passar ali na concessionária onde eu trabalhava, na concessionária Honda, e procurar esse rolamento para que venha a ser o original, porque vê, o original com o decorrer do tempo cedeu, imagina colocar um similar. Por isso que eu sempre digo, tem no motor, tá no motor, vai abrir, é uma peça, por mais simples que seja, não coloque similar não, coloque o original, que aí você vai ter certeza de que aquela peça vai trabalhar do jeito certo e no período certo, porque vê, até o original aconteceu isso. E isso foi simples, era um barulhinho, ele só, o Bruno começou com um barulhinho na sua motocicleta, na minha motocicleta, e depois desse barulhinho começou a ficar maior e eu fiquei com medo. Por mim ele já tinha parado a tempo, porque corria grandes riscos de danificar a carcaça, a engrenagem acavalar, grandes riscos, mas como ele não conseguiu, então veio no momento hábil, veio, ainda deu tempo. Estou analisando aqui direitinho. E é o que eu sempre digo, você tá com a sua moto, tá com algum barulho, tá com alguma coisa, leve ao mecânico de confiança, realize o serviço. Se você conseguir ou souber abrir, você faz. Mas se não, leva uma pessoa de confiança para que você não venha ter um prejuízo, não venha ter um dano, não venha ter um custo maior por displicência. Aqui ó, tem limalha deles aqui ó, resíduos, tudo isso vai ter que ser lavado, analisar todos os rolamentos, porque querendo ou não, ali já afetou bastante. E é isso, pessoal. Gostou aí, curta, comente, compartilhe mais um Qual é a Dúvida. Fortalecer aí o canal. Um abraço.